pra sua felicidade! Ah, não, tá. Salve, salve, rapaziada, já estamos aqui no aeroporto de Guarulhos, logo mais já vamos partir, sentido Brasília. Tô aqui com esses loucos, ó, Romana Calica. Tem aqui, ó, Altão, Jota e Big Mike, isso mesmo. Fiquem atentos porque coisas malucas vão acontecer hoje, hein? Partiu Brasília! Qual será que vai ser a batalha da noite, irmão? Mano, acho que vai ser Big Mike e WM. Mas pode surpreender também é Martizinho versus Magrão. Magrão. Pra mim também tem que ficar de olho em Winit e JP. Pode Os dois crer. Foram muito bem na primeira jornada, né? Pode crer, vai pegar fogo essa daí. Pode crer. E o MVP, quem será? Acho que vai ser o Big Mike. Big Mike? Aí sim. E aí, família, chegamos em Brasília. Fala aí, Bigão. Pai, como é que você se sente sendo o pior produtor de conteúdo da sua casa? Ah, mano, tá ligado que é você muito esforço que, pra você ser não tão acha ruim. Que, tipo assim, você devia se esforçar pra melhorar, porque assim, você tá viajando com nós, você tá aí na estrada, tá vivenciando várias paradas da hora, tem acesso a uns lugares legais. E aí, só queria saber mesmo, meu irmão, porque às vezes, tipo assim, às vezes o cara não se liga que ele tem que melhorar, tá ligado? Ele tem que pegar um. Mas eu acho que eu e o Winit vai ser muito foda. Tô apostando nessa também. Big Mike da WM vai ser foda. Achei ele, caralho! Eu tô com ele, que saudade, meu irmão! Mais que amigos, friends! Será que vai ser MVP de novo? Deu a lógica. Tá chato, e aí, família, achei outro tá parceiro chato. Aqui em Brasília. Irmão. Pega aqui o projetinho, ó. Caralho. Que isso, mano. Fala aí. Aí, como que você acha que vai ser a batalha da noite amanhã? Batalha da noite com certeza é a minha, certo? Tô no projeto aí, vida longa, vida boa. Esse aqui, ó, é o W. Esse aqui é o M, certo? O WM Big Mike é melhor, o MVP parceiro. Vem amanhã? O MVP vem amanhã, ó. Também com shape desse, parceiro. Aí galera, quando a gente falou que os MCs da FMS eram atletas, vocês acharam que nós tava zoando? Olha isso. Ó, cê é louco, olha o Yogi. Mas é nóis, cara, ninguém não. Mas é nóis. Big Mike errando tudo ali. Irmão, fala pra mim, qual que você acha que vai ser a melhor batalha dessa segunda jornada? Acho que a melhor batalha da segunda jornada vai ser Vitu e Magrão. Vitu e Magrão? Mas não vai ter essa batalha. Salve, rapaziada, estamos aqui se preparando, ó, pra sair pra fazer uns conteúdos lá na Esplanada, vai ser foda. Lá vem, mas quer aparecer no meu vlog, hein, mano? Família, agora a sessãozinha de foto aqui, ó, com o Mano Underground e ali a outra lenda do freestyle, Big Mike. Aí, ó, que bagulho louco. Planalto da Esplanada, acho que é isso o nome. Tamo aí, né? Conhecendo o Brasil graças ao rap nacional. E aqui os caras jogando logo um futebol americano. Já passa, WM! Dá opção de passe? Vou olhar de sentar tocando um papo assim, pá, não sei o quê. Do nada. Aí amarrar o boot, tá ligado? Ó, quem já batalhou com esse cara aqui, ó, pode falar que é o hip hop, tá? Batalhamos na final lá em Marília. Quem ganhou? Quem ganhou? Aí sai de palpita, né, irmão? 2, 1. Puta, foi horrível isso! As duas ao mesmo tempo, vai. Corta, corta. Pra roubar a cena. Puta. Vai.
Uma tira disso. Se você escorrega na garrafa, meu irmão. Não, tem que ficar de pé. Nossa, eu vou ficar mais louco. Meu Deus do céu, tem muita coisa acontecendo aqui. Não posso ficar. Vai. Vai. Não. Aí, fazer o desafio da garrafa aqui, ó. Vai, cada um com uma. Não, aqui, ó. Mas também a gente queria acertar nesse meio dessa rua. Grava aí, Bruno, desafio da garrafa. Ah. 3, 2, 1. Se eu errar, eu tenho que tirar a camisa. Caraca. Caralho. Tá. Pera aí. Vai. Se você gostou do nosso dia hoje, eu gostei, mas eu preferia o meu dia ontem. Quando eu não tava com o Kant, quando eu não tava com o Big, nem com a Gabriel, nem com a Romana, nem com o Bruno, enchendo meu saco até amanhã. E amanhã, quem você acha que é o MVP? Não sei. Eu te respondo, eu acho... ele está aqui. Peraí. Igual o CR7, ainda faz um. Mas se o Guri não tá? O cara é o melhor até quando ele não tá. Deus é assim, ele tá aqui, não tá, mas ele ainda é o melhor. Ele consegue chegar aonde o olho não pode ver, aonde o ouvido não pode escutar, aonde a alma não pode alcançar. Mas é verdade que ele é onipresente? Guri? Não, caralho, o guri é meu parente. Ah, você tá falando de Deus? Deus é onipresente, onipotente, onisciente, diferente do seu pai que é impotente. Como você sabe que o pai dela é assim? Já tive umas experiências lá em Itaquera bem ruins. José Bonifácio, onde ela apresentava vazio. Tem a melhor vibe do Brasil. E, mano, qual é a sua opinião sobre o Kant? Ah, mano, Kant. Ai, o Kant. Emmanuel Kant, eu lia bastante. Quando eu era apenas um jovem garoto principiante. E você acha que amanhã quem ganha é o WM? Ah, mano, aí você quer me pôr no B.O. com a tropa da Ventes? Esse irmão vão batalhar como sempre. Eu acho que quem vai ganhar essa batalha é a gente. Então quer dizer que você tá em cima do muro? É melhor tá em cima do muro do que tá em cima de um... Salve família, agora vou jantar finalmente, depois de fazer muito conteúdo junto com essa louca aí e com esse rapazinho. Tá vendo? Amor, por que você me trata assim? Do noticiário que sempre dizia que o seu ministro ia ajudar, mas ele não queria mais conversa e decidiu como Pablo ele iria se virar. Elaborou mais uma vez seu plano santo, sem ser justificada, a plantação foi começar. Logo, logo, os malucos da cidade souberam da novidade. Tem um bagulho bom aí! E João de Loto Cristo foi corriqueiro, acabou com todos os traficantes dali. O maluco vendeu droga, acabou com os traficantes. Fez amigos, falou que tava Asa Norte e ia pra festa de rock pra se libertar. Mas de repente, sob uma má influência dos boizinhos da cidade, o cu começou a dar. Já no primeiro roubo, ele dançou e no inferno ele foi pela primeira vez. Violência do seu corpo, ele gostou e quis mais uma vez. Eu conheço outra versão. Maluco aí, na piscina. Tá vendo, família, como os MCs me amam? Seu nome é Bruno Punchline, você não rima. É que na real é o nome do meu canal, né? Aí a galera me chama de Punchline, mas eu nunca pedi. Ah, agora você esclareceu. Você entendeu? Você na real, meu nome é só Bruno mesmo. Tá ligado, eu pensei que a pessoa lá punch toda hora. Não, é por causa do canal Punchline, né? Aí a galera me chama de Bruno Punchline porque eu sou o apresentador. Você é o Bruno Punch, então. É. Tá ligado? É nóis. Vem no refrão. Vai assim, ó. Dia de visita, você não ligou. Dia de visita, e ela não contou. Dia de visita, você não ligou. Dia de visita, Big Mike! Eu tô lutando muito, eu tô ficando mais forte. Acho que a malá que é o iFood Benefício. Lá em São Paulo tava pobre que nem Robin Hood. Chegou a Pimbra, eu tô riquinho, rico. Eu tô tirando patrimônio. Por isso que eu já não tinha o colo pro Daciolo. E tá ligado que eu desci, foi lá pro salão do hotel pra ver como é que tu tava no meu prato. Vários bolos, tem até um bagulho de goiaba, que eu esqueci, eles chamaram de goiabada. Porra, que é essa, tá ligado? E o Nel. Colou lá na mó perna no shopping só de Flamengo. E segurança viu que a gente tava tirando foto. E falou, vamos enquadrar, porque os caras é muito negro. Aí não dá para botar. Aí um falou, vamos enquadrar, porque os caras é muito negro. Aí não dá para botar. Aí um, como é que a gente vai ficar?
gosto da rolê lá no shopping de Itaca, que os moleque é onde cola, sem cola pra arrastar. Forneceram o cartão do iFood pro drag, derrubamos todo esse aplicativo. Tá ligado, eu fui meu racho com meu mano mago. Cê tá ligado, veja, é bom e eu me sinto vivo. Eu tô com o mago, eu tô com o Neo do BXB. Eu tá ligado que agora eu falo pra você, é a conexão de RJ. Mas tá ligado que é só o saque do SP. Cê tá ligado que eu fumei aquele preto igual Cirilo. Cê tá ligado que eu não gosto de ver. O moleque é da hora, não vai colar na roda com os crocodilos. Eu tô com o cabo, eu tô com o Gold. Eu tô com o cabo, eu tô com o Gold. Eu tô com o cabo, eu tô com o Gold. E eu vou junto pra que não tem nada a ver. Dia de visita, você não ligou. Dia de visita, você não encostou. Let's go! Dia de visita, você não ligou. Pega a tua visão. O bagulho é doido desse jeito que eu chego. Sou um peregrino, humilde menino. Eu tô rimando aqui com o super negro. Meu acabou de chegar. Tá ligado que eu não mando mal. O sol hoje tá brilhante, deixando a careca igual uma bola de cristal. Mergulhador do meu irmão. Tô com meus parceiros aqui de sangue. E quando as calicas vêm pro baile, elas voltam tudo ofegante. Dia de visita, você não ligou. Dia de visita, você não ligou. Dia de visita, você não ligou. E aí, Big Mike, vem com a rima Big Pod, nós sabe aquele Big Flow. Você sabe que é o Big Flow. Uou, esse daí já lancei. E nossa banca já tá encostou no Senado. Outra noite matamos Sarney. Você tá ligado, mano, que eu tomei. Fui lá até o mano Tirica. Bateu, tá louco, nego chucro, tá no sol, numa fibra. Dá pra ver que o jogo mandou shape. Dá pra ver que ele mandou pump. Dá pra ver que isso aqui é Brasília. Isso é Lula, não é dona de Trump. O bagulho é muito doido. Eu tô com o Bonão da Punch. O bagulho é muito louco. Eu tô com os meus irmãos de sangue. Um forte, real e sincero. Pra quem tá no presídio federal, cê tá ligado que é os caras de mal. Quando sai na rua não vale um real. Tudo aquilo que a gente tem é patrimônio acumulado. E é por isso que eu meto a perna, camisa, a calça e ainda tô descalço. Galera, acabamos de almoçar. Vamos se ajeitar agora pra partir pro evento, né, MVP? Fala aí. MVP, double MVP. Então, parte o evento. Fala pro vlog do Punchline, só que no último você falou na linguagem do I. Foi pra vocês na linguagem do I? E aí? Fala do dia de hoje. IGT, IFIMIICE, ITIP VRIGIRI, ICIPIMI, ISIM, ICREDITE, QUITIDI, DIZIMICI, VIFIZISTIRI, PIQUIGI, TIBITIRIS, de Itinive, Ici Itinive, Vici Cipridite Fibrizi. Boa! E Fibrizi, Mickey Rio. Ô, gente, deixa eu ver esse que aqui. Oh. Não, aqui, só aqui. Yeah. Não, ali. Oh. Aqui, aqui. Oh. Ali, aqui. Não toque no meu cabelo! Ela virou de vez. Cabeça do que eu sou seu cavaleiro. Eu vou dizendo assim, vai. Vai, vai, vai. Vale, nós é mídia. Vale o menor marola que grava o balão. Acende, puxa, prende e solta. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. E um parabéns! Parabéns pra você. Nessa data querida. É rola, é rola, é rola. No seu turma! Agora vamos ser justos. Agora vamos ser justos. Ontem foi aniversário de Alanza também. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida.
Quem quiser colar no meet and greet aí, ó, fala com a rapaziada. É isso, galera. Aqui, galera, o pessoal com sósia do JP achando que é ele de verdade. Ô, Lino, Lino, olha que eu achei, Samuel. que minha mulher tá fazendo aqui? Procurando algum fã chorando pra ficar emotivo. Você pode chorar, por favor? Só pra. Bruno! Oh, meus fãs, galera! A galera já tá chegando aqui, ó. Abriram os portões. Já tá começando a encher. O bagulho vai ficar louco hoje. Olha isso, família. Vai ser da hora. FMS. O DJ Duda tá lá, já pronto. Isso é qualidade. Infelizmente hoje acaba a sua felicidade. Mas cê sabe que o freestyle é muita treta. Os melhores do freestyle nunca usaram caneta. Vocês conhecem, tá ligado? Que não esquece. Hoje é em Brasília e a primeira etapa foi lá no ES. Então faz muito barulho, isso é FMS. É sempre da hora, tá ligado? Pô, você imagina, você fica quase um ano sem falar uma batalha, aí a rua é que eu falo é essa, tá ligado? Aí eu paro de jogar. Vai ter no blog. Olha o que eu encontrei, família, meu irmão. Sem cara aqui. Esse cara, eu amo esse cara. Eu amo de graça esse aqui. Caralho. Quero deixar um beijo no coração de todos vocês e agradecer. Não sei o que acontece aqui no DF, mas aqui parece que nós temos uma magia única, certo? É, família, mais um FMS aconteceu aí, ó. Finalizando FMS Jornada 2 Brasília. Mais um entregue, fuma! E se tem uma pessoa que às vezes está por trás das câmeras, não tem esse valor a gente chegar às vezes. E a gente tem uma representatividade que é produto de vocês, que é a primeira. Galera, já estamos no aeroporto de Brasília aqui, ó. Indo pra onde? Indo pra onde? Vai, Pitbull, vai, vai. Vai, vai, vamos pra São Paulo, cara. Vou levar ele pra São Paulo, vou apresentar pra minha família. Ah, aqui, ó, a trupe da FMS que tá partindo São Paulo, família. Família, ó, quem vai viajar com a gente aqui também, ó. Toma aí. A Ansa, estamos já na segunda jornada e não vi um voto certo dele. O importante é participar. Bom. Atrapalhar ou ajudar, mas o importante é participar. Salve família, já tô em casa. Um cenário um pouco diferente, mas eu acho que precisava colocar um videozinho no final do vlog. Primeiramente, espero que vocês tenham gostado do vlog, aí não é um tipo de conteúdo que eu costumo fazer, mas gostei muito de fazer, gostei de ter essa lembrança também da viagem, né? Além de um vídeo pro canal, vai virar um vídeo de lembrança da minha viagem, que foi um final de semana incrível. Sou extremamente grato à FMS, a Urban Roosters, pelo convite, né? Tipo, por eu estar lá junto com eles. Tô trabalhando, mas tô como fã também, tô curtindo muito. Então, a gente fez muito conteúdo, né? Juntamente com a Romana. A gente fez bastante conteúdo que vai saindo aí nos próximos dias. Pô, sobre a FMS, o evento em si, não tem nem o que falar, foi incrível mais uma vez, batalha de altíssimo nível. E é realmente uma honra para um fã de batalha estar lá pessoalmente, né? Vivendo tudo isso, galera. Então, acho que é isso, não tem muito o que falar. Convido vocês aí lá no canal oficial assistir as batalhas para
pra vocês verem realmente como foi, na melhor qualidade possível. Só coloquei alguns trechinhos aí no vídeo. E é isso, pessoal. Tamo junto. Espero que vocês tenham curtido esse vlog. Se vocês curtirem, se vocês falarem nos comentários que gostaram, eu vou tentar trazer mais esse tipo de conteúdo nos eventos que eu vou de batalha de rima. A ideia do canal sempre foi ser esse intermédio entre os MCs e o público, né? Eu consegui mostrar esse lado que às vezes vocês não conseguem ver, porque vocês estão sempre assistindo a batalha e tudo mais. Então, a ideia é essa. Espero que vocês tenham gostado do vlog, mais uma vez. Deixa nos comentários aí o que vocês acharam, se vocês curtiram esse tipo de conteúdo. E é isso, galerinha. Provavelmente, nas próximas jornadas, eu vou fazer também, porque eu gostei e me diverti. Fechou? Mais uma vez, deixa a curtida, comentário, like. Tamo junto!